Galera, hoje eu vou trazer pra vocês um produto que foi lançado junto com Obsidiana em Chamas, que não é Obsidiana em Chamas, tá? Mas é uma coleção super legal, com uma carta super legal. Tum, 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 tum. Tá vendo aí? Eu não tô vendo nada. Chegou a box do Lugia V aqui no Brasil, galera, com 8 pacotes de realeza absurda, galera. E é legal, né? Essa coleção vem muita coisa boa. Inclusive, cartas estão jogando, como o Bibarel, o Arceus Gold. Ah, essa carta é louca, hein? Tem o Menaf também e tem outras aí. Pode até colocar no comentário. Eu, se eu tirar a Menaf, galera, vou ficar super feliz. O Arceus também, porque eu tô montando o deck do Charizard e vai Arceus, hein? Ia ser louco, hein? E ele tem um coadjuvante aqui, galera. Tem o danadinho do Unown aqui, ó. Psíquico e também a carta Jumbo, galera. Então, nesse vídeo, vamos abrir isso a parada aqui e no final dele, vou mostrar pra vocês quem vai ser o grande ganhador ou ganhadora do sorteio dos fichários que eu falei pra vocês durante vários dias aí. Então, já deixa esse likezão e bora pra mais um vídeo de Pokémon! Você é maluco, é? Vamos nessa, morcegada. Obrigado pelo esse likezão aí. Nossos vídeos estão tudo batendo quase 1000 likes. Então, se eu puder deixar esse likezão aí, mas não só isso, um comentário pra eu poder te responder, pra gente poder trocar uma ideia, vai ser muito legal, hein? Então, galera, olha só. O Lugia que vem aqui é o Lugia que joga, tá? Só que é uma ilustração dele promo. Já vamos tirar a carta Jumbo, ó. Não é nada difícil de tirar daqui. E olha como é bonito, hein, galera? Aí eu achei muito irada, hein, vocês? Coloca no comentário aí. Pra quem não sabe, chegou agora num canal recentemente, eu coleciono essas cartas gigantes. Tem um monte. E essa aqui vai pra minha coleção. Daí vem do tamanho tradicional pra você poder jogar, tá? E quem joga com o deck do Lugia e tá pesquisando aí, precisando do Lugia, vai ser um bom produto. Agora aqui tá ruim de tirar, hein? Que medo de tirar essas cartas aqui, galera, sem amassar. Aí, boa, te consegui tirar. E é ruim, né? Você não pode ir com a unha, senão você tira a tinta da carta, né? Você arranha a carta. Aí, opa! Então tá aqui o Lugia V, 220 de vida, normal, né? Como a gente conhece aí dos decks. Como energia só, tem leitura dos ventos, né? Você pode descartar uma carta de sua mão, se fizer isso, comprar 3 cartas e o ataque de baixo com 4 energias incolores. Mercúrio Aéreo, ele bate 130, você pode descartar um estádio em jogo, tá bom? E aqui o Unown, galera. Olha, eu não sei se tem algum deck de Unown ou se ele participa de algum deck, coloca pra mim no comentário. Unown V, 180, psíquico, ele é timbre de sombras, ele bate 30, o Pokémon ativo do seu oponente agora está confuso, com uma energia psíquica e 3 incolores aqui, 3 energias incolores, símbolo da vitória. Se você usar este ataque, quando tiver apenas uma carta prêmio restante, você vencerá a partida. Ô, louco! Ô, louco mesmo! Doideira, doideira. Gostaria que eu fizesse um deck do Unown aqui, galera. Buscasse um deck que fizesse sentido. E assim, o Lugia V, eu vou pedir desculpa pra vocês, tá? Embora eu esteja mais jogando agora, né? Jogando os decks e tudo mais. O deck do Lugia, eu sei que ele é muito forte. E não é um deck que eu conheço muito, sabe? Então, depois acho que porque eu nunca fiz, né, galera? Um deck do Lugia. Então, é por conta disso. Mas, se vocês quiserem, eu posso fazer depois um deckzinho do Lugia aí. E aí a gente... Eu com certeza vou me atualizar. Bom, aí de resto é o quê? Pacotes. Então vambora pros 6. Não, 8. 8 pacotes realeza absurda. Vamos lá, vou colocar os pacotes aqui. Quem quiser esse Lugia, galera, fica à vontade. Pega o código aí, tá bom? Porque primeiro que pegar, pegou. Você vai pegar o Lugia e o Unown V também no online, tá, galera? Então vamos separar aqui, são 8, né? Vamos separar 4 pra cada lado. Aí, fechou. 2 pilhazinhas aqui, let's go. Suvaqueira, vai lá. Agora esse aqui, galera, eu consigo fazer, né? É menos pacote, né? Ai, abre. Então eu consigo fazer aqui o tira 1, dropa 2 e a gente fazer suspensezinho, hein? Vamos nessa então, o código aí, ó. Eu zerei já o código desse... Abri 400 no online, então o código é de você. Tira 1, dropa 2. Vambora. Se sair o Menaf, o Bibarel, arte especial, eu vou ficar muito feliz. Se sair também, galera, o Shinx, Lavesta e Lyrum. Se sair também o Dialga Gold, eu vou ficar feliz. O Arceus também, como eu falei. Mas o Dialga... Eu vou ficar super feliz porque eu não tirei ele ainda. O Arceus Gold eu até tenho. Beleza. Uma energia Dark, então, que pode ser alguma coisa. Oh, enteizão. Tá, só o Entei não veio. Vambora, vamos continuar. Entendeu, galera? E é isso. Galera, como eu falei pra vocês, ó. Vídeo de sábado, fiquem atentos. Hoje a gente vai fazer esse sorteio pra vocês do fichário. E essa semana eu já quero fazer outro sorteio pra vocês, tá? E provavelmente o sorteio aí eu devo fazer, falar sobre ele no sábado mesmo. Tira 1, dropa 2, tá bom? Fiquem atentos e atentas. Odish, Seal, Poção, Amigos ensinou, tá bom? Aqui, por favor, que seja energia. Opa! Então, aqui pode ser alguma coisa. 3, 2, 1 e... Ah, Executor! Galera, ó,
Quem cedeu essa box pra gente aqui, né, mandou esse produto, é a Epic Game. Então, se você quiser comprar produtos fechados, cartas avulsas, então vou deixar o link na descrição, fixado no comentário, tá bom? E aí vocês podem utilizar o código de desconto Morcegada, tirão dropa 2, aonde você vai ter um descontinho na hora da compra, tá bom? Starly, Scyther, Pokébola, dupla escavação, tá, energia, por favor, energia. Oh, de fogo! Isso é um sinal? Charizard? Radiante? Level Caesar! Nessa coleção também tem, galera. É uma outra ilustração do Charizard Radiante, que é o mesmo do Pokémon GO, entendeu? E o legal dessa coleção aqui, galera, são as artes especiais, tá? Vem bastante ultra rara nessa coleção, embora eu tô zicado aqui agora, vocês estão vendo aí. E tirão, dropa 2. E vem bastante trainers, tá? Bastante trainers legais aí pra você que quer começar a jogar. Tangela, Baltoy, Miau de Galar, Dusclops. Aqui então, vamos ver, energia de novo. Ah, agora veio Entei, foi. Então se veio, se não veio energia, então aqui não vai ser nada. Aí que eu falei pra vocês, beleza, nossa primeira trainer realmente relevante aqui. Tênis de caminhada, né? Show de bola, então. Uma carta que joga bastante, vou deixar até no cantinho aqui. Vambora pro lado esquerdo. Vai lá, subacão aí, ajuda aí, ajuda aí. E hoje vai ter um desenho show de vocês, hein? Vai ter. Galera, quem mandar desenho aí, é só aguardar. Cedo ou tarde, seu desenho vai aparecer. Eu prometo. Prometo. Olha lá, código pra vocês. Por aí, vocês têm que ficar... Tirou um dropa 2. Ficar de olho, hein? Você tem que ficar de olho nos vídeos. Miau de Galar. Oddish. Shinx. Girafarig. Bonitona. Aqui, energia, por favor. Oh, metal. Isso aí é o sinal para o palco de alga. Olha, 3, 2, 1. Não, meu trumpzinho. O Gunchus, Gunchus. Nossa, galera. Ô, louco. Será que a Copag diminuiu o hate do Realeza Absurda depois de alguns meses? Cara, porque a cada 3 pacotes sempre vinha ali uma ultra rara. Era chuva. Tirar um dropa 2. Era chuva de ultra rara com essa coleção. O que será que aconteceu? Snorlax, Pawniard, Shining. Ó, então energia aqui. Não, veio o Lu. Por que o Lu? E martelo esmagador. Você vai jogar moeda, se cai cara, você vai descartar a energia ali do Pokémon do oponente, tá? Alguns decks até utilizam, mas não, atualmente não tenho visto. Vamos lá, galera. Penúltimo, hein? Não é possível. Cara, o desenho de vocês vai ter que salvar. Oxi, oxi, oxi. Vambora. Código aí. Vambora aí, tira um, dropa 2. Eu tô pensando em fazer, galera, um versus, de pegar uma... Porque tem várias boxes, né, da Realeza Absurda, inclusive do Pikachu V. Quem sabe a gente faz um versus, Lugia versus Pikachu, hein? Eu acho que ia ficar legal. Vamos lá, pros próximos dias aí no canal. Acho que é mais pra semana que vem. Panchan, dupla escavação. Caramba, até de trainer aqui tá meio zicado, hein? Ok, energia. Pode ser coisa boa. Vamos lá, Yamega. Meu Deus, galera, faltou só um aqui. Então, vamos aos desenhos de vocês. Tá ruim o bagulho aqui, credo? Sai, zica! E o desenho de hoje aqui, galera, vai ser do Reeve16 Games, desenho de Zygarde que eu fiz, porque eu acho ele muito bonito e é um dos pokémons mais fortes. Abraço, Mountain! Mandou um emoji assim, ó. Top, velho. Tamo junto demais, cara. Cara, o Zygarde realmente é um Pokémon muito legal. Eu não tenho muita familiaridade com ele no jogo, tá? Nos joguinhos mesmo ali. Mas eu também acho ele muito bonito, hein? E eu boto fé que ele é forte. Eu só preciso pegar ele ali pra fazer, praticar um pouquinho com ele, tá bom? Mandou ali hashtag bets e muito legal. Obrigado pelo seu desenho. Rib, quer mandar seu desenho? Então, ó, o link na descrição é o mesmo link que você vai pra Epic Game. Tá bom? E aí lá também tem Discord. Clica lá, entra no canal de desenhos e manda seu desenho lá. Não é pra vocês ficarem conversando no canal de desenhos. Pra ficar conversando, tem um bate-papo lá só pra isso. Aí vocês conversam lá, tá bom? A galera tá fazendo uma zona lá. Vamos lá. E cuidar pra não tomar ban, né, poxa? Tem que tomar cuidado. Vai lá, subacão aí pra ajudar o nosso amigo Rib. Eu vou passar aqui, ó. Lá no subaco da coxa. Ah, e no meu Rib aqui, ó. Rib em inglês é costela. Passei na minha costela. Pronto. Fechou. Vamos lá, hein? Ó. Esse desenho agora vai salvar. Vai salvar, vai trazer o Bibarel. O que eu, de todos, galera, eu até gostaria mais do Bibarel. Mais do que a carta Gold, dourada ou não. Tira um, dropa 2. Sabia? Eu gostaria. Rockruff, Aeron, Riolo, Bisharp e... Energia, energia, energia. Opa! Então pode ser alguma coisa aqui. Vambora. Vamos lá, Ruby. Seu desenho, hein? 3, 2, 1 e...
Ah, veio a carta assinatura, que também é difícil de vir nessas coleçõezinhas aqui. Mas veio o Leon, né? Então com a assinaturazinha dele aqui. Poxa vida, hein? Que coisa, essa box não veio nenhuma ultra rara. Bom, o lado bom disso aí, galera, é que assim, no produto vem as promos garantidas pra vocês, tá? E o lado bom de não ter vindo nada aqui é porque eu peguei a box zicada. Então a box boa pode estar indo pra vocês comprando a Epic Game utilizando cupom de desconto morcegado, hein? Eles enviam pra todo lugar do Brasil através dos Correios, pelo site. E se você for de São Paulo, você pode visitar eles lá pessoalmente no balcão, lá no bairro da Liberdade. Link tá na descrição, tá? E é isso, galera. Eu fiquei muito empolgado, velho, com esse ataque do Unknown embaixo. Símbolo da vitória. Será, velho? Será que tem como? Porque é uma carta prêmio só restante, né? É muito arriscado. Bom, agora vamos chegar à hora que muitos de vocês estão ansiosos, né? É a hora do sorteio. Bom, galera, então pra participar é só me seguir aqui no meu Instagram e no post fixado, só tem um fixado ali do Pidgeot, clicar aqui, curtir e comentar eu quero o fichário, tá bom? Era só isso. Então eu vou sortear duas pessoas e mais três alternativas pra caso uma dessas duas pessoas dê ruim aí, tá bom? Então 3, 2, 1, vambora. Já tá gravando a tela, não precisa. Vambora, hein? Boa sorte, boa sorte. Opa! 4, 3, 2, 1... Vambora! Teve mais de 400 comentários, hein, galera? Mais de 400. Vamos ver quem vai ser o ganhador. Aí, Júnior Davi. Davi Júnior. Ele colocou, eu quero o fichário. Vamos que vamos. Então, beleza. Já tá valendo ali. E... João Almeida. Eu quero o fichário. Parabéns! Agora vamos aos alternativos, né? Caso ainda dê muito ruim ali. Ah, apareceu a foto do Davi. Não tinha carregado ainda. Ô, oh, o Lucy! O Lucy Neto sempre tá participando ali, mas ele comentou só o coraçãozinho. Então, não tá valendo. Tinha que comentar, eu quero o fichário. Aí, Giovanni, como é, olha, ele acompanha desde 2012. Tamo junto, Giovanni. Então, o último aqui é alternativo. Receitas de o quê? Tá, eu quero o fichário. Não tem condição de comprar um. Se ganhar, você ia ficar muito feliz. Ó, galera, não fiquem tristes quem não ganhou, porque vai ter mais sorteios aqui no canal. E os fichários aqui do canal, os meus fichários, estão em produção. Eu vou sortear alguns fichários também pra vocês, do meus, tá bom? A gente vai ter a venda, mas eu também vou sortear alguns, beleza? Então, Davi e João, entrarei em contato com vocês por DM no Instagram. Fique de olho, galera. E caso eles não me respondam por volta de uma semana ali, a gente vai aqui, eu vou até dar um print na tela. Fechou? E entrarei em contato com os vencedores alternativos, caso nenhum dos dois responda, tá bom? E vai ser na ordem aqui, infelizmente, de vai ter que pular o Lucy, né? Porque ele não comentou certo. Tadinho dele. Ficou com dó, cara. Ficou com muita dó. O que vocês acham? Se nenhum dos dois aqui responderem, nem nada tipo, o Lucy leva o fichário? Sim ou não? Coloca no comentário aí, tá bom? Eu fiquei com dó agora. Como eu falei, vai ter mais sorteios durante a semana e principalmente não perca o vídeo de sábado às 11 horas da manhã. Vai ficar, é um vídeo bem legal pra vocês. E amanhã a gente vai ter um vídeo de versus booster box dessa Obsidiana em Chamas contra outra booster box, galera. Então não perca o vídeo amanhã às 19 horas, tá bom? Obrigado a vocês que deixaram o apoio de sempre. Tô louco pra ler os comentários de vocês e responderem também. Beijo no coração e faça mais daquilo que te faz feliz. É nóis e fui, valeu! Que zica hoje, meu Deus do céu, velho!